senhor presidente, colegas parlamentares, senhores que nos assistem pela TV Câmara e pela internet, eu venho a essa tribuna hoje para dialogar com os senhores e senhoras a respeito de um movimento que está se expressando com muita força nas grandes cidades brasileiras, nas regiões metropolitanas, que é uma manifestação de estudantes e de jovens protestando contra o aumento das tarifas dos transportes coletivos, ônibus, metrô e trem, nas grandes cidades e também nas grandes regiões metropolitanas do país. Ressalvados os excessos cometidos por alguns manifestantes e também pela própria polícia, contendo uma manifestação democrática legítima e necessária, as reivindicações que esse movimento apresenta são justas por tratar-se de um serviço público cujos custos oneram demasiadamente os usuários desse serviço, que são os assalariados, os que dependem do transporte coletivo para ir e voltar para o seu local de trabalho. Além da inexistência de uma política de transporte adequada e capaz de atender à complexidade do problema nos grandes centros urbanos e nas regiões metropolitanas, faz-se premente a adoção de uma política tarifária justa e criativa no sentido de socializar os custos desse serviço, que é essencial à economia e à vida das cidades, principalmente para a população trabalhadora. Por quê? Do ponto de vista da economia. Porque o transporte é um insumo que entra na produção da riqueza, na produção econômica, em qualquer sociedade em que se dê essa produção e que haja a necessidade de transporte em grandes distâncias da força de trabalho. Portanto, não é justo que apenas o usuário desse serviço arque com os custos elevados da realização desse serviço, da prestação desse serviço, indispensável, inclusive, para a manutenção das atividades econômicas nas cidades. Uma tentativa no sentido de criar uma política tarifária foi a proposta de tarifa zero do governo democrático e popular do município de São Paulo, de 1989 a 1992, quando eu tive a responsabilidade e o privilégio de governar aquela cidade. Foi uma proposta que foi frustrada, não pela sua viabilidade, não pela sua consistência, não pela sua capacidade de dar uma solução criativa, eficiente e ousada a uma questão grave e que se mantém insolúvel décadas seguidas e que vem gerando e explicando, inclusive, o fato de estarmos hoje assistindo a essas manifestações necessárias e justas da juventude em nossas cidades. O movimento Passe Livre, que é o que eles estão propondo, é uma versão atualizada da tarifa zero, que era previa a socialização dos custos do transporte coletivo através de um fundo que se criaria com recursos a partir de um plus na tarifa do IPTU, que é um imposto direto, é um imposto justo, e que agregaria à arrecadação algo a mais para participar da cobertura dos custos do serviço de transporte coletivo nas cidades. É uma solução que já vem sendo adotada em várias grandes cidades do mundo e, lamentavelmente, no Brasil, não teve a compreensão ainda, o entendimento e a sensibilidade da sociedade e do poder público no sentido de se conseguir experimentar uma solução que venha. Não é para coibir essas manifestações, muito pelo contrário, elas são absolutamente necessárias para criar condições políticas, para que essas políticas inovadoras e criativas se viabilizem em nossas cidades. E mais, senhor presidente, o transporte coletivo e público, só para concluir, é um direito social, só que ainda não é reconhecido pela Constituição Federal. E nesse sentido, nós temos uma proposta de emenda constitucional que está na Comissão de Constituição e Justiça, propondo exatamente que se inclua no artigo 6º da Constituição Federal o direito ao transporte,
entre os direitos à saúde, à educação, ao trabalho, etc., etc., como possibilidade de se resolver de forma estrutural um problema estrutural e estratégico da vida, sobretudo das grandes cidades brasileiras. Era isso, senhor presidente. Muito obrigada.